Que a paz de Jesus esteja com você. Sejam bem-vindos ao nosso encontro diário para meditarmos a santa e poderosa Palavra de Deus. Queridos irmãos, Deus nos criou para sermos felizes, com uma felicidade que não acaba nunca. Que a sua alegria não dependa das suas circunstâncias, mas sim da fé que você tem em Deus. Para ser feliz é necessário ouvir o que Deus te fala. O Evangelho de hoje está em Lucas, capítulo 6, versículo 17 e do versículo 20 ao 26. Naquele tempo, Jesus desceu da montanha com os discípulos e parou num lugar plano. Ali estavam muitos dos seus discípulos e grande multidão de gente, de toda a Judéia e de Jerusalém, do litoral de Tiro e Sidônia. E levantando os olhos para os seus discípulos, disse: Bem-aventurados vós os pobres, porque vós é o reino de Deus. Bem-aventurados vós que agora tendes fome, porque sereis saciados. Bem-aventurados vós que agora chorais, porque havereis de rir. Bem-aventurados sereis quando os homens vos odiarem, vos expulsarem, vos insultarem e amaldiçoarem o vosso nome, por causa do Filho do Homem. Alegrai-vos nesse dia e exultai, pois será grande a vossa recompensa no céu. Porque era assim que os antepassados deles tratavam os profetas. Mas ai de vós, ricos, porque já tendes vossa consolação. Ai de vós que agora tendes fartura, porque passareis fome. Ai de vós que agora rides, porque tereis luto e lágrimas. Ai de vós quando todos vos elogiam. Era assim que os antepassados deles tratavam os falsos profetas. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, para que possamos compreender as palavras de Jesus, precisamos nos desassociar das ideias que o mundo nos apresenta, de que tudo quanto fizermos de bom terá sua recompensa aqui na terra. Jesus nos apresenta a felicidade em consonância com o plano de Deus e nos situa na perspectiva dos que buscam a felicidade aqui na terra, seguindo os conselhos cristãos. As bem-aventuranças são estágios de vida que nos levam a ter um prenúncio das coisas celestes, da realidade do céu. Quando seguimos as sugestões do Evangelho, nós perseguimos a vivência do reino dos céus, que é paz interior, justiça, consolo, alegria aqui na terra, de uma maneira que o mundo não pode entender, e na vida futura, a plenitude de tudo isso. Portanto, ser pobre, passar fome, chorar, ser perseguido, odiado, insultado, amaldiçoado, são situações que, de acordo com a mentalidade do mundo, revelam infelicidade. Porém, quando vivemos na perspectiva de fazer a vontade de Deus, essas coisas que nos acontecem servem de motivação para que experimentemos cada vez mais o poder e a força do Senhor na nossa vida. Ao contrário, as coisas que o mundo prega como lucro, riqueza, fartura, riso fácil, elogio, passam e não deixam nenhum vestígio de felicidade. Querido irmão, amada irmã, é feliz aqui quem já espera a realização das promessas de Deus
que serão plenamente cumpridas no céu. O próprio Jesus nos garante: alegrai-vos, exultai, pois será grande a vossa recompensa no céu. A expectativa de que um dia contemplaremos a Deus e alcançaremos a plena felicidade já é um motivo para que sejamos felizes aqui, mesmo passando por dificuldades. Quantos testemunhos nós ouvimos de pessoas que se encontraram depois de terem vivido tribulações, mas conheceram a força de Deus. Amados irmãos, a palavra de hoje termina aqui. Espero que ela tenha feito morada em seu coração. Agradeço a Deus pela sua presença, pela sua companhia e peço que a cada dia Deus renove suas forças, sua esperança, sua fé e abençoe sua vida. Ajude na evangelização do nosso canal deixando seu gostei nesse vídeo, seu like, para que a palavra de Deus se torne mais relevante na plataforma e alcance mais pessoas. E compartilhe essa palavra, anuncie o Santo Evangelho de Deus. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja contigo. Te aguardo amanhã, se o Senhor assim permitir. Deus abençoe.